Agora nós temos o autêntico momento Wilson Carlos pra ela. Vamos lá. Existe algum formatador de texto? Pois eu... Como assim, Wilson? Existe algum formatador de texto? Existe algum formatador de texto? Pois eu preciso escrever uma carta para o meu porteiro. Ele está sem juízo. Anda fazendo umas coisas estranhas. O que seria coisas estranhas, amigo? E por que você não foi matador de texto? Caraca, ele mandou R$5 pra lá isso aí. Não, minha primeira reação é essa. Tipo, ô, Wilson, peraí. Você tá no Wi-Fi 8 aí, você já na sua casa. Você pergunta de coisas de... Os roteadores mais avançados do mundo. Roteador, mais louco do mundo. E aí você me solta essa de formatador de texto? Ele precisa escrever uma carta aí pro porteiro. Ele quer usar o ChatGPT? É, usa aí, né? Já sai tudo bem escrito. É ridículo, é ridículo. É, então, mas indica pra ele, sim, por favor, um formatador de. Qual é o seu formatador de texto favorito? É, eu acho que hoje em dia é mais ChatGPT, né? Mas com o porteiro, acho que tem que falar com jeitinho, né? Não, você tem que mandar uma carta. Um correio elegante, né? Aqui tem correio elegante. Manda um correio elegante pro seu porteiro, Wilson. É. Aí na net grava. Fala aí o nome dele, eu vou gravar. É, então. Aí, ó. Manda aí, Wilson, o nome do teu porteiro e o que você quer falar pra ele. Fala, tipo, sei lá, Armando. Pronto. Armando. Começou bem. Ou outro que é o WordPad. Não fala o WordPad, não, que a Microsoft matou o WordPad na última atualização do Windows. Não tem mais o WordPad. Aqui ainda tem, no meu. Por quê? Porque, não, porque concorre com o Office, né? E o Office, né, assinatura. Então, o WordPad está prejudicando a receita do Microsoft Office. Ai, que loucura.